Eu puxadinho. É o Tim, hein? Ih. É da Tim, migão. Segura, puxadinho. É mais um Catarina que tá morando em Uruana, hein? Um abraço, Fico aí. Nosso amigo Marcelinho, toda a rapaziada. O homem que a média é a Coca-Cola, hein? Então, São Luís do Maranhão, Ilha do Amor é o que liga aí. 60 arroba no procedimento ali.